tá aqui? Quem tá aqui com vocês? Olha aí, só nós. A coisa tá acontecendo e precisa ser mostrada. Agora, como a gente mostra essa coisa, entendeu? Esse é o grande lance. A favela não é o que se mostra, né? Se a gente começou achando que era importante mostrar a beleza, hoje a gente começa também a trabalhar de uma forma muito eficaz a mostra dos problemas dentro das comunidades, né? O que a gente está querendo combater? A gente está querendo combater exatamente aquele lado que só mostra violência. Então, se você mostra só a beleza, também está mostrando só um lado. A máquina fotográfica, ela é uma arma, né? Uma arma de paz e de futuro que pode mudar a situação. Eu não tinha nem a arma da polícia e nem a arma do bandido. Eu tinha a minha câmera. E para mim não há diferença. O que eu quero, na verdade, é um mundo melhor para todo mundo. E aqui dentro, cara, existem pessoas que trabalham, pessoas que estudam, sabe, pessoas que têm uma vida legal, tem vários profissionais dentro da comunidade. Beleza, a gente pensa, de repente, Pão de Açúcar, Cristo Redentor, mas por que não pode ter uma beleza na favela, sabe? Falei, ó, mano, você tá egresso penal, você tá ferido, não é? E é negro, parceiro. Vai fazer o quê? It taps into these really important rights of self-expression. Everybody has the right to represent themselves. Everybody has the right to generate their own news, to share information, to impart information, to receive information. Surtout, ils ont tellement l'impression d'être heureux, d'apprendre quelque chose. Esses projetos servem muito para o próprio pessoal valorizar onde eles moram através do exercício da fotografia. O que a fotografia faz nessas inúmeras oficinas e escolas de fotografias é fazer com que as pessoas se reconheçam e, mais do que isso, fazer com que elas tenham um olhar sobre elas e sobre os lugares aos quais elas pertencem. Quer dizer, se você se enxerga e enxerga o lugar que você pertence, você é capaz de tudo, absolutamente tudo. E a maior parte desses projetos é soltar um menino e uma câmera, pronto, o mundo dá o resto.